Gen, professor, obrigado pelo seu tempo, sempre um prazer. Considerando os seus conhecimentos, para o caso de via, entende que o tempo de maturação da tese foi ampliado devido ao movimento e resultados mais recentes? Eu não, não nesse caso, eu não consigo dizer que o tempo de maturação da operação foi ampliado, Por quê? porque, porque é, o fato deles de terem escolhido fazer agora o, a consolidação daquele crescimento que foi feito de 2019 a 2022 pode acelerar a maturação da tese, certo? Se a gente tivesse não se não tivesse tido esse plano de consolidação, pode ser que a operação para ficar de fato azeitada levasse muito mais tempo. Então é possível que o fato de ser uma consolidação da operação do, do crescimento, com redução de força de trabalho, com redução com depuração de lojas, com redução no estoque para poder tornar o capital de giro menos pesado. Isso tudo pode levar a operação a render Positivamente, muito antes do que se fosse deixado daquele jeito e fazer e, e se fosse feito paulatinamente. Então, neste caso, eu não consigo dizer se estende a tese ou se encurta a maturação da tese. É possível, dado que estamos focados ali na melhoria do operacional financeiro, na melhoria da estrutura de capital, é possível que a operação se veja muito positiva, muito antes do que se a gente tentasse ir arrastando da forma que estava, sem follow on, sem reestruturação e por aí vai. Tá, então, não, não, não consigo dizer categoricamente que expandiu, e não me passa a impressão de ter expandido a tese de investimento. Tá?